God of War, Assassin's Creed, Call of Duty, Age of Empires e muitos outros jogos. Qual é a relação entre história e os videogames? Eu sou o Daniel e seja muito bem-vindo para mais um Dani Ideias. Se identificam com a disciplina de história no colégio porque jogam jogos de temática histórica nos videogames. Outros podem se atrair pelos jogos de temática histórica porque já gostam da disciplina de história. E outros talvez sintam uma mescla dessas duas coisas juntas. Quando você gosta de videogame e de história, analisar essa relação entre as duas coisas pode ser uma coisa bem interessante. Foi isso que o Robson Scarassati Bello fez e publicou num artigo para o site Café História. Nesse artigo, ele levanta duas perspectivas de análise sobre a relação história e os videogames. A primeira perspectiva de análise seria compreender o processo histórico dos próprios videogames, o desenvolvimento técnico que eles passaram, quais são as marcas que eles deixam na sociedade, boas e ruins, e também como que essa produção entrou na indústria cultural. Compreender, por exemplo, o sucesso dos fliperamas nos anos 70 e como que das formas mais simples de jogos nós chegamos até hoje, com os consoles cada vez mais complexos, com os jogos cada vez mais complexos, ou então tentar compreender por que desde 2007 a indústria dos games ela rende mais do que a indústria cinematográfica e qual é o impacto disso na nossa sociedade. Já a segunda perspectiva de análise seria de compreender como que o passado é representado nos jogos. Qual é a forma de construção que se dá a respeito do passado nos jogos de videogame? Será que os jogos representam a história como ela realmente foi? Lá vem chato querer dizer que os jogos mostram a história de uma forma como ela não foi, que tá tudo errado. Pô, Daniel, desencana aí, cara. É diversão, é só um jogo, é entretenimento, não tem nada a ver, esquece. É claro que focar nos equívocos históricos, nas incongruências históricas dentro dos jogos, é uma perspectiva de análise e a gente pode passar bastante tempo tentando caçar isso, tentando prestar atenção nisso. Porém, dá pra ir muito mais além do que só perceber os erros históricos nos jogos. A primeira coisa que a gente tem que fazer é entender que toda produção cultural, seja ela um filme, seja ela um livro, seja um jogo de videogame ou até mesmo um vídeo para YouTube, ela tem a sua historicidade, ou seja, o contexto histórico em que ela está inserida. E esse contexto, ele tem tudo a ver com essa produção cultural. Eu, por exemplo, não faria um vídeo para o YouTube sobre esses assuntos se eu não achasse que eles são totalmente relevantes para o nosso momento histórico. Então a primeira coisa é compreender que as coisas têm contexto histórico e que esse contexto influencia na produção dessas coisas. Outra coisa que é importante entender sobre essas produções culturais é que as produções culturais são feitas por pessoas. Há quem construa os aviões, dê like no vídeo, outros dedilham violões. Eu digo E as pessoas que criam esses produtos culturais, conscientemente ou não, elas escolhem o que vai aparecer e o que não vai aparecer. Por isso é muito interessante analisar quem são os produtores dos jogos, quais são as referências que eles têm, quais são as empresas que estão patrocinando a produção desses jogos, para tentar compreender um pouco melhor qual que é a intenção desses produtores, também qual é o público-alvo que eles querem atingir. Por mais livres que os jogos pareçam ser, eles na verdade não são. Eles possuem uma programação e eles possuem uma narrativa. E é essa narrativa que gera uma interpretação a respeito do passado, a respeito da trama e a respeito da personalidade dos protagonistas. Um exemplo é a perspectiva dos Templários como vilões nos primeiros títulos do Assassin's Creed. Será que aquela representação da história é verdadeira? E mesmo que admitam que ela não é verdadeira, será que essa representatividade dos Templários como vilões é meramente para fins de entretenimento? Ou será que existe uma crítica por trás? Qual é a mensagem que os produtores desses jogos querem nos passar? É uma questão a ser levantada. Então, por mais fiel que um jogo queira ser à história, ele nunca vai ser uma representação fiel de como a história realmente foi. Nem um jogo, nem um filme, nem um livro. Sempre vai existir um recorte em alguma representação histórica.
Seja controlando um único personagem, como em Assassin's Creed, God of War, Call of Duty, seja controlando uma sociedade inteira, como nos jogos de estratégia tipo Age of Empires, os jogos de temática histórica são um sucesso e influenciam milhares de pessoas em suas concepções de passado. Além disso, essa forma de entretenimento possui uma imersão ímpar, diferente das imersões que a gente está acostumado no cinema ou nos livros, uma vez que você, consumidor, é ativo na construção da narrativa. Você faz escolhas, você movimenta seu personagem, você está interagindo a todo momento. Então é uma forma de imersão, digamos, um tanto quanto mais profunda do que as outras formas. Toda essa complexidade de produção tem influenciado a forma como nós construímos a nossa noção de passado. Qual será então o impacto da produção dos jogos de temática histórica para a nossa concepção de história? Se você pensava que jogos de videogames eram mero entretenimento e que não tinham nada a ver com a sociedade, com a construção da sociedade ou com os cursos que a sociedade toma, eu espero que esse vídeo tenha feito você refletir um pouco sobre essa ideia. E você, gosta de jogos de temática histórica? Quais e por quê? Deixa aí nos comentários. Se você é novo aqui, fica à vontade para dar uma olhadinha nos outros vídeos, se inscrever no canal. Aqui a gente tem música, política, história, filosofia, dança. Mentira, dança não tem não. Mas fique à vontade para dar uma conferida no canal. É isso aí, galera. Muito obrigado. Um beijo no coração, um aperto de mão sincero e valeu!